Só porque tá saindo Bom dia, partículas na povo, roupa dele. pessoas e animais. Estamos gravando aqui mais um pouco de lado. Tentando zerar o Mine com Locks Vogas. Ai, quase que eu morro de novo! Eu ainda tô na dimensão do Mario. E se tu me perguntar qual é o Mario, eu também não sei. Ah, tem muito deles já, já aconteceu Então. com Pum Pum? Ah, oh, se eu matar o bumbum aqui nesse mundo, será que eu vou pro segundo? não, é, tu vai ganhar um negocinho de novo, e se tu tacar no portal, tu O pode voltar bumbum pro tá querendo me teu mundo. bater. Mas... Droga! Ah tá, quando tu morre tu soma. Bota um Lucky Block com esse treco repetido, cara. É mesmo, dá pra tá com. Depois tá com o command block. Mano, o bumbum fica tonto. Peguei muito livro encantado. Proteção 4, Sharpness 3, Sweeping Edge 2, Multishot, Channeling. Maluco, o Lucky Sword é muito bom. Tá, velho. O problema é que eu tô num deserto, né? Pra achar madeira aqui vai ser. Mas você é brava. Deixa eu ver, ó. Eu tô com mais uma Power Star. Se eu tacar, quase que vocês voltam pro mundo normal. Deixa eu ver. Vou lá testar. Olha lá. Cara, eu Tá, achei um cara, é monte Lucky de Block Lucky. dele. Nossa, eu achei um monte de Lucky Block. Pode ficar com você, não quero falar. Baú do Ender. Moleque, caiu do céu. Muita Lucky Block. Com muito negócio. Só que, tipo, não é negócio bom, tá ligado? É negócio inútil mesmo. Ah tá, pra mim tá falando que era negócio ruim. Ah, isso. Eu achei a melhor inchada do jogo. Então, nem zoando. Quando é inchado, o jogo entrega, né? Quando é picareta, algo bom. O máximo que eu peguei foi, sei lá, a Lux Word. A leitura é da hora. Mas se eu disser que veio três Creeper Charge seguido. Cara, é bom mesmo. Será que meu posto tá funcionando ainda? Tudo depende da habilidade. Ah, tu voltou pro mundo normal? Não, tô aqui ainda. Ah, tá. Mané, voltar pro mundo. O negócio aqui é ficar se jogando de montanha. Deixa eu ver, ó. Vou jogar aqui. Eu errei. Não Boa. vai. Ah, não. Vai Ai. Ah, não. Tu volta pro mundo normal. Paia. Esse país que tá lagando um pouquinho. lá. Um, dois, três e. Eu odeio viado. Eu vou Primeiro deixar 30 isso no segundos vídeo. enquanto o vídeo volta. Eu vou deixar no vídeo. Vou botar a foto sua Não vou sorrindo. nada, vou comprar nada, vou de. Oh, vou botar uma foto sua aqui no vídeo, assim, enquanto você sorri. Aí, tô com uma Lux Word, um Lucky Bowl, tudo com Lucky 100. E muita ovelha. É, eu não tô com luck nada, não, meu. Deixa eu testar esse Lucky Bowl. Ah, ele gasta flecha. Vixe. Eu caguei uma picareta. Mano, na moral, eu vou viver no mundo do Mario. Eu também, não tem bicho. Exato, só tem esse Shy Guy e ele é fraco. Pai, tem um bloco de ferro aí. Quem é que passou por aqui e deixou um bloco de ferro? Esse pai é eu? Ah, só tem eu e você jogando, né? Acho que se fosse outra Pior que é, pessoa, né? seria bom. Não fui eu não, onde é que você tá? Miguel. No mundo do Mario Pra mim você não aparece não, não sei nem onde que você tá. Então você não existe. aqui. Tá. Se eu disse, tá dito. Eu não tô esquizofrênico, não, tá? Eu tô falando com minha irmã. Eu expliquei. Ah, tá. É que eu tô lutando contra um Eita! Bob aqui, esqueleto. Eita! Rapidão, dá TP, olha aqui. Eu tava lutando com um Bob esqueleto, né? Rapidão. Ai. Moleque, eu sei que ele trapeia dentro de uma pedra. Fast Clock? Mano, tá ligado o Flash Clock do Terraria? Tipo, relógio rápido, relógio. Ah, não, então, tem mod de relíquia aqui que eu sei.
Agora tem um bagulho lá, eu não fico devagarzinho não. Deu pra perceber. Não tô achando. André, André. Vamos atrás de Blaze. Eu sei que chegar no Nether. Eu tenho. Eu já tenho os olhos. Cala a boca, temos que ir atrás do Blaze. Eu tenho 10 Enderpearl e 5 olhos. Cala a boca, temos que achar Blaze. Segue o roteiro. Cadê, irmão? Eu sei, Block. Tá aqui pra lá? Achei. Cara, uma pergunta. É normal o sentinela matar só 7, 6, desse tipo assim? André, você vai explodir o negócio. Vai não. Explodiu mesmo. Rapaz, o Pigman dropou uma picareta de diamante. Aceita. Depois você vai jogar os outros, tá? Não. 2 podem jogar esse jogo. Ui. Tá bom. Aí tu me complica um pouquinho mais. Amora, esse arco é muito desbalanceado. Quer uma espada? Eu tô aceitando. Eu não tenho espada, né? Agora que eu vi. Dá TP, dá TP. Eu tenho um machado legal. Aqui, atrás, ó. Essa, esse cofre aí, ó. Você pegou. Ah, tá. Valeu. Ah, é Lucky também? É. Eu nem vi como é que ela funciona. Eu só peguei ela. Deixa eu testar. Vai te catar. Que muito engraçado. Testei. Funcionou. Realmente é lucky. Fala, campeão. Eita. Porra. Meu irmão! Oi! Fala pra mim! Nada aconteceu! Nada acontecia! Por que você tá assim? Porque eu tô com poison 3 por causa do teu arco! Tá não! Agora eu tô! Não, calma! Não é assim que funciona! Caralho, eu teleportei pra completo e já tenho poison de blaze aqui, Caio! Se quiser comparecer à ocasião. Tô bom, mas medo de mendigo. Eu tenho tudo, eu tenho spawner de blaze, só não tenho vida. Eita, mas aí tu me complica, né? aí. Ó. Não está... tem, não. Não tem. Confundi. Achei que tinha. Vai te catar, o seu desgraçado. Vai tomar. Ah, será que tem que ficar preso? Olha, olha pra trás. Olha pra trás. O quê? Eita. Não. Olha que coisa lava. E? Água. Obrigado. Eu fico espindo aquela gente negócio de cara. Isso é maravilhoso. Eu tô. Por que eu não. Eu acho que eu caí. Eu acho que eu caí. Correr do que perder a vida. Eu prefiro comer coco. É um coco. Eu tô olhando aqui a mesa de bancada. Oi! Na minha tela só tem um cantinho assim, só o cabo da minha bancada. Tinha cavalo, não? Tá... Meu Deus, mira no cavalo, olha a coisa, não, cadê?
Tinha alguma coisa. Mira em mim, rapidão. Não, mira nos coelhos. Olha a quantidade de encantamento que tu tem um coelho. Ô, mira em mim, rapidinho aqui, só pra tu ver um negocinho legal. Não consigo, tá invisível. Ah, tá, é que eu tô com no mínimo. Mira no coelho. Sério, olha isso aqui. Eu tô assim. Mano, já tá no modo normal lá? Esse episódio vai ficando por aqui. Valeu. É nóis isso.